pode, Vitor, jogar. Agora não pode jogar nada, que tem um celular lá. Oi, fogueira! Oi, fogueira! Oi, fogueira! Oi, fogueira! Oi, fogueira! Deixa a Laura ver. Pedro, dá licença pra Laura ver um pouco. Oi, fogueira! Oi, fogueira! Oi, fogueira! É meu? Canta uma música pra ela. Que música que nós vamos cantar pra ela? Da borboletinha. Então canta da borboletinha que ela responde. Borboletinha pra na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Poti, perna de pau, olho de vidro, picando de pica-pau. Agora outro amigo canta pra fogueira. Pera lá. Agora quem não foi? Não foi. O Rian não foi. Vamos lá, então vem, Rian. Você não foi. Quem não cantou pra fogueira? Cadê o Rian? O Brian não cantou, a Iris não cantou. Você já cantou? O Brian não cantou. Escolhe uma música. Quem não cantou, a Belle não cantou. Vamos respeitar quem não cantou? A gente precisa ser justo nas coisas. Tudo bem, vocês estão... Caio,